Hera ficou com inveja porque ficou muito melhor no Heracles do que nela. Pronto, falei. De Afrodite. Mas Tifão a envenenou. Ele está protegendo a essência dela com ela mesma. Que reviravolta. Fênix entendeu que precisava queimar as sementes para limpar o ar. Afrodite, vamos nos livrar dessas sementes.
amor, queima! Eros precisa baixar a crista. Só tem espaço para uma deusa do amor no Olimpo. Quando mandei ela arrumar aquele ninho de corvo que ela finge ser cabelo. Amiga, aquele elmo não lhe favorece.
Meu fogo!
deve achar que me trancafiou, mas eu tô aqui fora pra briga. Quente como a chama eterna! Você logo voltará ao normal, Afrodite! Sério, Perséfone, voltar a morar com a sua mãe por meio ano não é viver a mudança das estações. Ela tá usando você. Vê se cresce.
Pelos poderes da deusa, fogo que arde e se vê. É a última semente. Afrodite voltará a ser o espírito livre que sempre foi. Até parece que eu poderia amar um homem como Hefesto. Seu rosto poderia afundar 1000 navios. E a parte de baixo, digamos que a maré não tá nada alta. Foi minha intenção pressionar tanto a Afrodite. Às vezes achamos que estamos dando amor, mas estamos apenas satisfazendo nossas vontades através do outro. Você está dizendo que eu preciso de alguém para me proteger? Não exatamente, mas... É isso mesmo. Eu sempre fui forte para todo mundo. Ninguém toma conta de mim. Prometeu? É tão difícil. Só não abraço você porque estou preso. Thank you.
Ele meio que me fez refém. E fiquei muito impressionado. Pensei, esse cara podia ser meu filho. Ele já era seu filho. Ou foi a única vez que ele mostrou estar à altura. Perfume bem suave flutuou pelo ar. Esse cheiro... Não fazia ideia que Hermes e Afrodite eram íntimos. Eram tão íntimos que procriaram. Jura? Menino ou menina? Não. Ah, sei. Era de gênero não binário. Moderno você, hein? Prometeu. Eu tenho uma coleção de ânforas. Tô de boa. Ignorando os pensamentos invejosos que ecoavam pela câmara, Fênix estava determinada a reunir Afrodite e sua essência. Hey!
Você está trazendo vida nova a este salão velho e empoeirado, Afrodite. Vida vegetal, mais vida. Se eu farfalhar um pouco, os esquilos vêm correndo. E tem um ninho em um dos meus galhos. Então, pássaros em breve. É pra já? Não, para daqui uns meses. Ah, emocionante. Se você quiser comprar, eu vendo. Thank you.
Eu disse que recuperaria sua essência. Nunca duvidei disso. Mas você me enxerga de outro jeito agora que ouviu meus piores pensamentos? De modo algum. Quero saber quem você é de verdade. Porque olha, o cabelo do Hermes está lamentável hoje. Hein? Como é? Certo. Então estou pronta. Seu amor e sua paixão jamais tenham limites. Levante, deusa dourada, Afrodite. Caiu o queixo? Normal. Dá pra acreditar que você precisou me convencer a voltar pra esse corpo? Ah, sem você, eu teria perdido a capacidade de me amar pra sempre. Na verdade, eu roubei isso há anos. Claro, sem dúvida. Parece que você está amando demais a si próprio. Melhor desinfetar essa toga. Ah, que bom que voltou. Fênix, aceite minha bênção final como agradecimento. Pronta para derrotar Tifão? Estou mais do que pronta para derrotar a fera que roubou minha beleza. Mas preciso da sua ajuda em mais uma coisinha. O que seria? Tifão trouxe 4 feras míticas do Tártaro para aterrorizar a vida de todas as criaturas da Ilha Dourada. Se você vencê-las e acabar com o reinado delas, eu ficarei muito grata. Não costumo me importar com essas coisas, mas acho que fiquei mais emotiva. Deixa que eu resolvo. Claro que resolve.
Foi bom se livrar daquela forma de árvore. Foi, sim, um alívio. Eu ainda tenho algumas frutas comigo. Alguém quer uma maçã? Não, obrigado. Nem sei se ainda tenho estômago. Estômago eu não sei, mas querido, que abdômen! Dá pra ver o tanquinho sob a toga. É a dieta do Mediterrâneo. Tá exagerado? Quero que pareça que eu me cuido, mas sem pegar muito pesado, sabe? Não, está bom. Muito bom. Bom até demais. Alguém quer uma missão completa? Não? Se estiver procurando alguma coisa, me avise. Thank you.
De Aquiles chegou ao fim.
Está reconhecendo Calisto, Zeus? Ela era tão atraente. Por ciúme, Hera a transformou em ursa. Triste. Sei. Triste foi você ter se passado por Ártemis e enganado Calisto para conseguir um encontro com ela. Quer saber? No amor e na caça vale tudo. Como eu ia saber que Hera acabaria descobrindo? Porque ela descobre todas as vezes. Enfim, todas as feras míticas haviam sido derrotadas. Afrodite ficaria satisfeita.
Você tá mais bonita do que nunca, Afrodite. Embora eu ame o Salão dos Deuses. Derrotei as feras de Tifão, como você pediu. Ah, que boa notícia! Você, por acaso, guardou as peles? Eu adoraria usar um casaco de pele novo. Ah, não. Não guardei. Pode deixar, eu mesma pego. Aquelas criaturas eram uma desgraça, mas a pele era um escândalo. Você não me pediu pra matá-las só pra fazer um casaco, pediu? Claro que não. É isso que você pensa de mim? Hermes, as peles estão prontas. Finalmente! Aqui está a Fênix, uma recompensa. Se estiver procurando alguma coisa, me avise. O que vai querer, Fênix?